Vocês lindezas, começando mais um vídeo aqui no nosso canal, então seja bem-vindo, seja bem-vinda! Hoje eu venho com um vídeo de organização de uma mini faxina, né? Vou faxinar, vou colocar tudo em ordem aqui em casa, tirar pó, aspirar o chão, varrer, fazer tudo que precisa fazer, lavar o banheiro e vou compartilhar com vocês. Também tenho que lavar a roupa, já coloquei roupa na máquina já. Então, simbora para mais um vídeo, para mais uma rotina aqui de dona de casa, né, gente? A rotina sagrada. Todo dia tem coisa para fazer, por mais que a gente faça limpe, sempre tem coisa para fazer, né? Tem louça, tem chão, tem roupa, não falta é coisa para fazer aqui na nossa casa. Então, simbora lá me acompanhar, já se anima aí, tá bom? Espero que você se anime. E também levante do sofá e vai fazer as coisas na sua casa. Fazer aquilo que precisa, né? Então partiu, simbora. Se você acabou de chegar aqui e ainda não se inscreveu, já se inscreve. Deixe o seu like. E simbora. Deixe o seu comentário para eu saber que você passou por aqui. Vamos lá, né? Que tem bastante coisa para fazer e eu não posso perder tempo. Simbora. Take me away.
delícia. Eu tava usando o Sanol, mas é bom sempre mudar o cheirinho, né? Mas eu amo também aquele cheirinho que eu sempre uso, o verdinho da Sanol. Since 1995, growing up, same street, you me, my ride or die. Então, meus amores, o quarto ficou limpinho, ó. Já arrumei a cama, eu passei aqui lustramóveis. Depois que eu passei o paninho tirando um pó. Ali também eu já limpei. Tá tudo limpinho. Passei pano no chão. Embaixo da cama eu passei o mop, passei vassoura, passei o mop com cheirinho também. Tábua e ferro de passar roupa, né? Aqui é cheirinho de amaciante, ó, com álcool. Vou passar aqui na cama. Quarto finalizado, agora eu vou fechar a porta. Vou limpar aqui tá sujo. Tirar o pó da estante, passar o lustramóvel. E o chão eu não vou aspirar hoje, vou aspirar só o sofá e as poltronas. E vou passar o paninho no chão, né? Acho que vou colocar um tapete aqui hoje. Então, deixa eu ir logo fazer essas coisas, né? Pra não perder tempo. Moved away, but you're still in my heart, yeah. Call you up, how you been? Can we play rewind? Yeah, those are the guys who choose. They don't care, no, like I do. I've been waiting. Do you wanna know? It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love. Não dá pra ver o pó, né, meninas? Mas tá com pó aqui, ó. Cheio de sujeira. Uma escova de cabelo aqui. Aí o que é que eu já vou fazer? Vou afastar esse móvel. Vou passar a vassoura e um pano aqui já. Aí eu já puxo o sofá de volta pro lugar dele. E já posso organizar lá e limpar tudo pra depois não precisar arrastar aqui, né? Aí eu já limpo agora. Holding on to your time. I guess our hearts kinda lie. And it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me.
everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one who showed me now. 갑자기 내게 나타나죠, 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보면 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 pano úmido. Toda hora eu tô lavando esse paninho aqui para reutilizar ele. Esse aqui tá seco para passar o extramóvel. Primeiro eu venho com esse, depois eu venho com esse daqui para dar o brilho e o cheirinho. I'm going crazy. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going, going, going crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. Limpei toda a estante, tá limpinha. Tirei o pó de tudo, ó. Tudo limpinho, ó. Limpinho, limpinho. Aspirei ali e coloquei a plantinha. Olha que linda que ficou. Esse vaso quem faz é o esposo da minha cunhada. Limpei ali também, ó, os arranjinhos. Os nichos, na verdade, né? Ficaram tudo limpinho. Coloquei o tapete aqui, ó. Dentro desse vidrinho aqui, eu coloquei esse cheirinho aqui, ó. Que ele é aromatizante concentrado, com cheirinho de limão siciliano. Aí, eu vou passar aqui no tapete, vai ficar uma delícia. O cheiro fica mesmo na casa. Passa aqui no sofá. Já passei no quarto também. Eu tinha esquecido de passar no quarto, eu passei só o cheirinho do amaciante, mas já passei lá, tá uma maravilha. Delicioso, tudo limpinho e cheiroso. Thank you.
você desse espelho que eu comprei. Na verdade, é uma bandejinha para você colocar no banheiro. Olha que linda. Muito linda, né? Olha só. Aqui é aveludado, ó. Aí agora eu vou colocar lá no banheiro com esse arranjinho aqui, ó. E o cheirinho. Já lavei o banheiro, vou mostrar pra vocês, tá limpinho. Olha, tá limpinho o banheiro. Aí eu vou colocar ali agora... Olha, esqueci o sabão em pó aqui, hein? Limpei tudo. Tudo ok. Eu vou pegar aqui a bandejinha. Comprei também esse lacinho, ó. Tirei o vermelho. Só que eu acho que eu acabei que estragando o lacinho. Colocar aqui. E comprei também esses palitinhos aqui com pérola, né? Coloquei um matinho aqui. Aí eu vou colocar aqui. Agora tá completo, né? Olha que bonitinho que ficou, tô apaixonada. Tudo combinando. Pra frente, depois eu vou comprar um vasinho de aromatizador desse daqui, branco, com a tampinha assim, cromada. Olha só, ficou assim. Tudo limpinho. Os meus tapetes tá tudo molhado, então coloquei um paninho de chão mesmo. Tudo ok. Tudo finalizado. Tô apaixonada, gente, ficou muito fofo. Depois da faxina, vai o Mac aí, né? Tô aqui ainda, gente, ó, com a roupa da faxina. Chego em casa, ainda vou tomar o meu banho, relaxar, não vou fazer janta, né? A casa limpinha, tudo de bom. Peguemos o nosso lanche. Olha só que delícia. Queria poder compartilhar com vocês. Queria que vocês comessem comigo esse lanche delicioso, né? Big Mac. Olha só, gente. Que delicinha. Vou comer primeiro o sorvete para não derreter, né? Maravilhoso, eu sou apaixonada por esse sorvete. Por aqui, muito obrigada pela sua companhia. Que Deus abençoe você, Deus abençoe o seu lar, ó. Um super mega beijo. Até o próximo vídeo. Não se esquece de se inscrever aqui e deixar o seu super like, tá bom?